Saiba que o mistério não é um muro onde a inteligência esbarra, mas um oceano onde ela mergulha. Porém, cuidado, por vezes, redemoinhos podem surgir se não for cuidadoso. O homem marcado pelas chamas é a figura mais importante do mundo de One Piece agora, porque ele tem a chave final para Laugh Tale e o tesouro One Piece. Mas afinal, quem é esta figura? E se eu te disser que eu tenho algumas respostas? Quer saber tudo sobre a maior lenda à espreita dos mares? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. E hoje é dia de se adentrar em redemoinhos de mistérios para descobrir quem é o homem marcado pelas chamas. Eu trouxe muita coisa legal, diversas evidências que vão ajudar a você a achar a resposta verdadeira. Já sabe quem é ele? Então guarda aí pro final, porque esse vídeo tá muito bom e talvez você acabe mudando de opinião. Se você é novo no canal, assiste o vídeo. Se você descobrir quem é o homem marcado pelas chamas, aí eu peço para você se inscrever. Se você já é da pior geração, já sabe, dispara aquele like para dar uma força para esse vídeo. E agora com vocês, tudo sobre o mistério da lenda Spray. Então vamos lá, meus amigos, se existe algo que me fascina em One Piece, são os pequenos mistérios sem contexto e perdidos nos mais de 1000 capítulos já escritos da série. Se me perguntar quais meus favoritos, eu não vou pestanejar em responder para você que a esfera que puxou Capone Bege quando ele entra no novo mundo e o homem misterioso com Crocus em uma capa são os meus dois prediletos. Agora, com o homem marcado pelas chamas se tornando o X que marca o tesouro, essa é a primeira vez que eu fico empolgado em alguns anos. Eu lembro-me que antes eu estava bem animado com a revelação dos Piratas Rocks, mas 4 anos depois ainda sabemos muito pouco sobre esses piratas. Isso que torna One Piece tão grandioso. E eu realmente espero que o homem marcado pelas chamas seja realmente interessante. Nunca ouvimos falar de alguém que navegue um navio completamente negro e é capaz de fazer redemoinhos no mar. E mais ainda, ter acesso a algo tão ilusório quanto um poneglyph vermelho. Quem seria esse personagem? Alguém mais velho da era de Roger? Se sim, ele fazia parte dos piratas Roger? Quem sabe um ex-pirata Rocks? Ou será que ele trabalha para o governo? Ou ele é alguém novo da era atual que de alguma forma conseguiu esse poneglyph? Ele é um homem peixe que consegue criar redemoinhos como já vimos no arco do Arlong? Ou seria então o poder de uma Akuma no Mi como sugerido pelos piratas do Barba Negra? Sua marca de chamas pode ser uma tatuagem? Quem sabe uma queimadura de uma batalha? Ou até mesmo a marca de um escravo? De uma coisa, pelo menos eu tenho certeza para falar para vocês. Temos mais dúvidas do que respostas. Restas Capitão Kid é o primeiro a nos apresentar a figura misteriosa conhecida apenas como o homem marcado pelas chamas. E isto nos levou a um frenesi sobre descobrir quem era esta figura. E aqui partimos a nossa busca. Assumimos ser Jaguar de Sal quando ele acabou sendo confirmado estar vivo. Ainda mais porque o Kid estava indo para Elbuf. Mas eu queria colocar um ponto contra isso já logo de cara. Kid diz especificamente que não tem pistas de onde o homem marcado está. E ele ir para Elbuf não foi por conta dessa figura. E sim porque ele tirou no sorteio com Luffy e Law para onde ele iria. Nessa cena, vale destacar mais algumas coisas. O original japonês para o nome dessa figura pode indicar que ou ele tem realmente uma queimadura ou uma cicatriz em formato de chamas. Mais uma coisa que você vai querer olhar nesse quadro é para Robin e Law. Robin parece mais se indagando sobre como pode existir alguém que saiba sobre os poneglyphs além dela. Já Law ficou sombrio. E isso é realmente algo para se lembrar. Law sabe quem é o homem marcado pelas chamas e isso afetou de algum jeito quando seu nome foi mencionado. Seguindo o rastro de pistas, mais dois pontos eu acho que valem ser mencionados. Primeiro é Bonnie, que foi resgatada de um redemoinho pelos chapéus de palha. Ela pode ter sido vítima do poder do capitão do navio negro. E por fim, o Coringa da história, Caribou. Ele sabe sobre as armas ancestrais, Poseidon e Pluton. E já disse por duas vezes que levaria esta informação para alguém que se move pelas sombras. Quando foi com Poseidon, primeiro já assumimos que era Barba Negra, depois em Wano para Kaido e Big Mom, mas parece que Caribou queria levar isso para outra pessoa.
quem sabe o homem marcado pelas chamas, o que poderia, quem sabe, até tornar nossa figura um antagonista de Luffy e companhia. E tem algumas coisas que reforçam bem isso e vocês já vão entender. Para descobrirmos um pouco mais, temos que nos fazer algumas perguntas primeiro aqui. Onde estava o último Road Polyglyph? Por que ele foi tirado desse lugar? Como o homem marcado com as queimaduras tem conhecimento do último Road Polyglyph? E claro, como ele é capaz de conjurar redemoinhos para causar espanto aos que se aproximam dele? Bom, podemos começar com os redemoinhos. Já tivemos dois flertes interessantes aqui quanto a isso. Que pode ser realmente o poder de uma Akuma no Mi. E já vimos na série alguém fazer isso. Um homem peixe lá no arco do Arlong, onde eles moveram os recifes e os corais para parar uma corrente marítima e com isso criar redemoinhos que afundavam navios. Pode realmente ser alguma Akuma no Mi que interfira diretamente nas correntes marítimas, ou então um homem peixe. Eu gosto mais da segunda linha, de ser um poder de uma fruta, um poder que pode ser feito enquanto se está navegando. Vale mencionar mais um grande mistério que se conecta tudo aqui. 27 anos atrás, batalha de Ed, Chique versus Roger. Uma enorme tempestade surgiu e afundou toda a frota de Chique, o Leão Dourado, mas o navio de Roger não. O que pode acabar colocando esse homem com uma proximidade muito maior com Gold Roger. Talvez ele tenha surgido durante essa batalha e ajudado, ou então ele estava dentro do navio do Rei Pirata. Agora, referente às Pedras Vermelhas, como todos sabemos, há um total de 4 Road Polyglyphs localizados em todo o mundo. 3 desses 4 foram colocados em ilhas que pareciam ser aliadas a Joy Boy. Podemos supor que o Road Polyglyph que está em posse da Big Mom veio de uma outra raça aliada a Joy Boy, que eu suponho ser os Gigantes. E com isso, as localizações originais deles seriam na Ilha dos Homens Peixes, 10 mil metros abaixo do nível do mar. Um em Zou, dentro da Árvore Baleia. Um em Wano, sob o Monte Fuji. E também esse da Ilha de Holy Cake, que pode ser originalmente de Elbaf. Desses 4, sabemos qual é o último que está faltando. O da Ilha dos Homens Peixes. Pois o vemos na jornada de Gold Roger antes dele partir rumo a Laugh Tale. Então, em algum lugar entre a chegada de Roger na última ilha e o tempo atual, o Road Polyglyph desapareceu. Fato curioso é que a Ilha dos Homens Peixes acabou se tornando um território do Barba Branca por um longo tempo. E eu pessoalmente trouxe comigo durante muito tempo que o tesouro do Capitão John era o que ele havia roubado lá na Ilha dos Homens Peixes, o último Road Polyglyph. Pra ser sincero, ainda gosto dessa ideia do Capitão Joe ser relevante, porque deixaria o Buggy em vantagem em relação aos outros Yonkous. Mas como John e o homem marcado pelas chamas se conectariam, eu não saberia dizer. Mas agora vem a parte curiosa. Tivemos um capítulo extra também chamado Road to Laugh Tale, e nele temos uma parte específica sobre a localização do último Road Polyglyph. Ele destaca 3 ilhas possíveis para onde ele poderia estar: Elbaf, Hatnozu e Vira. Elbaf já sabemos que pode ser o da Big Mom, mas também, no fim de tudo, Sal pode ser o homem marcado com as chamas. Isso é tão real que não dá para descartar. Hatnozu sabemos que não é, e temos a ilha de Vira. O que eu realmente acho curioso dessa ilha estar aqui é que não sabemos muito sobre Vira, que é mencionado pela primeira vez no capítulo 96 e novamente apenas no capítulo 228. É um lugar que sofreu um golpe dos revolucionários que derrubaram o governo, e sabemos que Noland também passou por esse lugar 400 anos atrás. Um lugar que entrou em guerra certamente poderia marcar alguém com chamas. Ah, e vale destacar uma coisa bem importante: cerca de 400 anos atrás, Vira era descrito como uma cidade ensolarada. Então, a Ilha de Vira é um prato cheio para quem gosta da ideia de que o homem marcado pelas chamas pode fazer parte ou ter conexões com os revolucionários. Então, essas são as pistas que temos. E no fim, existem possibilidades quase infinitas de quem poderia ser. Mas vale destacar os maiores candidatos entre a fandom. Claro, Jaguar de Sal como sendo o primeiro. O Aokiji congelou o sal na cápsula do tempo e sabemos que o gelo pode deixar marcas de queimaduras. O capítulo 1066 menciona um grupo de gigantes recuperando os livros
de Ohara para Elbaf, liderados por Sal, coberto com bandagens, o que corresponde a alguém que sofreu queimaduras com toda certeza. E embora a frase "o homem marcado pelas chamas" possa ser entendida no sentido literal, também poderia se referir a alguém que sobreviveu à tragédia de Ohara em um sentido mais metafórico. Com a confirmação da sobrevivência de Sal, isso apenas aumenta a possibilidade dele se tornando esta figura misteriosa. Um outro que eu queria mencionar, que a galera clama o seu retorno, é Scopper Gaban. Embora não haja qualquer link direto ou que associe o ex-membro dos Piratas Roger e o homem marcado pelas chamas, Scopper Gaban é um candidato em potencial a ser revelado como sendo esta figura, porque ele é teorizado como tendo seu retorno em algum momento. Considerando a menção dessa figura misteriosa que possui o último roll de Poneglyph, faria bastante sentido que um dos piratas da ex-tripulação do Rei dos Piratas seja aquele que o possui. Se for Scopper Gaban, abriria a porta para mostrar o que aconteceu depois que os Piratas Roger se separaram e por que ele seria rotulado como o homem marcado pelas chamas. Outras possibilidades em alta: Monkey D. Dragon ou Sabo. O Sabo já é marcado por chamas, é fato, e Vira foi liberta pelos revolucionários, mas o Sabo estava em Luluz e ocupado com a Reverie, e ele não deixaria um Road Poneglyph parado em um navio, e se o tivesse, entregaria a Robin ou a Luffy. De todas as possibilidades de quem é o homem marcado pelas chamas, muitas pessoas realmente vêm acreditando firmemente que as descrições batem com Monkey D. Dragon, porque a figura misteriosa é capaz de criar redemoinhos gigantes que se assemelham bastante ao momento em que Dragon salvou Luffy de Smoker lá em Log Town, com uma tempestade repentina se aproximando pouco antes de Luffy ser executado por Buggy. E o navio apresentado é dito ser preto como um breu, que poderia ser o vento grama de Dragon, e há uma chance de que talvez ele possua sim uma fruta do diabo que lhe dá a habilidade de controlar o clima. Se Dragon é de fato o homem marcado pelas chamas, isso também abriria a ideia de que ele e Roger poderia ter algum tipo de conexão, já que ele estaria de posse do último roll de Poneglyph. Porém, vou ser sincero, de todas as opções, essa é a que menos faz sentido para mim, porque eles simplesmente não chamariam de Dragon. É meio tarde demais para esconder a sua identidade agora, visto que até Sanji e Nami sabiam quem ele era pré-time skip. Os piratas do Barba Negra já se envolveram com os revolucionários em Báltico para resgatar o Burgess, então eles deveriam saber se era Dragon ou não. Fora que o navio do Dragon não é preto, e dizer que o que ele fez em Log Tal se assemelha com um redemoinho no meio do mar é, convenhamos, forçar um pouquinho a barra. Outra possibilidade, além da espreita. Falando em mistérios, uma das maiores dúvidas dos fãs de One Piece é quem seria a lenda espreita citada pelo autor. Se esse é o personagem que foi mencionado ou não durante a história, ou se ele vai aparecer. Dada a grande quantidade de teorias, personagens e eventos misteriosos, a construção de Eiichiro Oda para suas revelações, o homem marcado pelas chamas sendo a lenda espreita poderia acabar sendo sim uma grande reviravolta. Além da espreita, lembrem, estava ligada ao Barba Branca, que nos diria aí como ele conseguiu pegar a pedra no território de Edward Newgate, e também foi dito que ele seria um inimigo mais formidável dos Chapéus de Palha. Tínhamos assumido ser a volta dos Piratas Rocks, mas quem garante que Oda não prepara algo surpreendente com a volta de um velho ou mesmo um novo personagem? E essa é minha aposta favorita, sem dúvidas. A introdução de um novo personagem ou um velho vai apenas aumentar muito o fator em termos de corrida pelo tesouro One Piece. Também vai deixar muito mais interessante sobre quem colocará as mãos no resto dos poneglyphs e como isso vai afetar Luffy e os Chapéus de Palha. Entre as grandes apostas de personagens que poderiam voltar, temos o lendário Davy Jones, aquele que inspirou Dave Backfight. Quem sabe a volta de York, o ex-capitão do Brook, que eu sempre gostei de colocar teorias de que ele estaria vivo de alguma forma. E claro, se lembrem do meu mistério favorito, a capa com Crocus. Se me pedissem para dizer um único personagem não revelado para ser o homem marcado pelas chamas, eu diria certamente ser essa figura. Até porque se realmente aconteceu na Batalha de Edge, aquela tempestade que salvou o Roger do Batalhão de Chique, for algo que o homem marcado pela queimadura fez, ter uma conexão com Crocus até seria explicada, essa amizade
entre os dois. Claro que poderia ser também o lendário homem com tapa-olho, indicando que a série já está próxima do fim, como o próprio autor diz. Quando um homem com tapa-olho surgir, você sabe que a série já caminha para o seu final. De qualquer forma, são várias as possibilidades e todas as cartas estão na mesa. Esse é um dos mistérios mais fascinantes atuais do mundo de One Piece. Legal, né, galera? Eu gosto como o Oda trabalha bem os mistérios. A gente sempre fica tentando cavar novas evidências para descobrir quem seriam essas figuras misteriosas. Esse vídeo tem bastante evidência apontando para todos os caminhos. Por que o Law ficou sombrio? Por que Vira estaria num Road to Laugh-Tale ligando aos revolucionários? E Jaguar de Sal, por que ele navegaria um navio negro afundando outros navios? Por que esse Poneglyph estaria no navio e não em Elbaf? Convenhamos, são todos os caminhos que vão sempre ter um porém, não é verdade? Eu acho que é a figura que tá com Crocs, é minha aposta favorita. Não tem como. Se você perguntar pra mim, eu vou falar sempre essa figura aí. É o York, o ex-capitão do Brook? Seria legal também, né? Ter o retorno dele acontecendo, ter uma reviravolta e tanto. Como ele está vivo? Aí que entra a grande pergunta. Pergunto pra vocês então, quem é o homem marcado pelas chamas? Qual a sua teoria favorita? Compartilha com nós, hein? Coloca aqui nos comentários pra gente ver o que você pensa. Ah, e se você gostou desse vídeo, se inscreve, tá bom? Até a próxima, valeu por assistir. Fui.